Fala, galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Kaique, seja bem-vindo para mais um vídeo no canal de início de vídeo, galera. Já vou pedir pra você deixar o seu like, você ganhou no canal. Seja bem-vindo ao canal, quem quiser se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo mesmo, beleza, galera? Hoje eu tô com um vídeo bem top, bem da história GTA San Andreas, vida real, galera. Eu tô indo ali buscar um paredão pra mim tá fazendo um serviço nele, né, galera? Pra mim tá regulando ele. É, acho que é pra cá, casa do cliente, galera. Não tô bem lembrado mesmo. Esse carro aqui que eu tô dirigindo, galera, é o carro do meu pai. Acho que ele mora lá perto da oficina, galera. Acho que era virar aqui, ó. Então, galera, esse carro aqui é do meu pai. Ele me emprestou porque o paredão é meio pesado, não. Ele é pesado, galera. O paredão é pesado, velho. Aí eu vou ter que buscar esse carro aqui do meu pai. Ele é bem forte mesmo, beleza, galera? O cara mora lá perto da casa dos meus pais, velho. Tá cortando o semáforo por aqui, ó. Ele mora lá perto da casa do meu pai. Lembrando, se você já estiver gostando da série, deixa aquele like. Você ganhou o canal. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo mesmo, beleza, galera? Ixi, mano, senão ali tá fechando. Mano, eu já acordei bem cedo porque o cliente disse que era pra nós estar buscando o paredão ontem. Que ele tá precisando, acho que é pra amanhã, né, galera? Que ele vai estar saindo cedo. E eu tenho que regular aquilo rápido, velho. Lá na oficina, galera, nós mexemos com muitas coisas, tipo, é som automotivo, personalização, motor de carro, suspensão e outras coisinhas, velho. Quase bati o carro, tá virando aqui, ó. Mano, paredão, galera, bem top mesmo, velho. Passei aqui no sinal vermelho, os policiais tava ali, mano. Se vir atrás, eu tenho habilitação, só vai me dar uma multa. Acho que ele nem me dá uma multa porque acho que ali não tem relógio. Sei lá, mano, se vocês quiserem me dar uma multa, pode dar, né? Eles moram bem aqui, galera. Vou tá falando pra eles tirar o paredão aí. Já vou tá deixando o carro de ré pra engatar ali no engate. Tá dando uma rézinha aí. E vai encostar no outro carro. Acho que deu uma encostada ali. Deixar meu carro mais ou menos aqui, ó, pra eles tirar o paredão, beleza, galera? Então, vou tá chamando ele aí. Quando eu pegar o paredão, eu volto gravar aqui com vocês, beleza, galera? Olha o engate aí, ó. Um carro bem top. Até esqueci o nome desse carro, bora tá vendo. É um Volkswagen R50, né, galera? Então, bora tá chamando o cara aqui e já volto, beleza? Então, já volto. Então, galera, nós já tirou o paredão, colocou bem ali na graminha. Ou tá dando uma ré aqui no carro do meu pai, né? Eu sempre falo meu carro, mas é o carro do meu pai, né, galera? Pra mim tá colocando o paredão aqui no engate. Tá encaixando ali. Pronto, acho que encaixou, né? Só vou tá pisando aqui, deixa eu tá mexendo aqui. Oxe, tô fazendo o que aqui no pneu? Acho que encaixou, né, galera? Automático, já tava no jeito ali pra encaixar. Acho que vai dar uma batidinha aqui, velho. Então, galera, eu vou tá arrumando esse paredão. Na hora que eu tiver voltando, eu vou tá ligando esse paredão pra vocês verem a potência, beleza, galera? E já saiu um vídeo, acho que foi ontem, né, galera, do canal. Dependente, acho que... Não sei que dia que vai sair esse vídeo, beleza, galera? Acho que foi na quarta-feira, galera. Saiu um racha de som, mano. Esse paredão aqui tava envolvido. Já vamos direto pra oficina que o mecânico já deve estar lá, né, galera? Mecânico bem de boa, velho. Ele não gosta, galera, que gravem ele, né? Então, de boa, né? Vamos que vamos, mano. Um carro bem espaçoso esse daqui do meu pai, galera. Mano, um carro bem top mesmo. E meu golzinho, galera, mano. Ele ficou branco, bem top. É aquela última gravação lá, galera. Não deu para gravar tudo. Por quê? Minha câmera parou de gravar, velho. Câmera ruim. É, a câmera parou de gravar, velho. Aí eu perdi um monte de gravação, né? Mas vamos que vamos. Que eu fui levar a Saveiro lá pro dono lá da Saveiro lá. Eu fui levar lá a Saveiro lá, velho. Ó, o cara só escutando a eletrônica. Tá virando aqui. Chegando ali, galera, quando nós estiver voltando, vou estar ligando esse paredão, velho. Já vou pegar aqui em cima da calçada, vou fazer a curva. Pra aí o mecânico tá tirando esse paredão e tá colocando ali dentro da oficina, né, galera? Eu vou estar chamando o mecânico. Quando for de noite e eu tiver e não já entregar esse paredão, eu volto, beleza, galera? Então já volto. E aí, filha da puta! Tá roubando? Ih, mano. O carro tá andando. Ih, mano. Deu a louca no carro, galera. Vocês viu? Ah, mano, caralho, mano. Eu não ativei o freio de mão, velho. Ah, vou tá tirando aqui. Eu vou tá ativando o freio de mão, velho. Eu não ativei. Por isso o carro ficou andando ainda, velho. Ah, não zoou no paredão. Então, bora tá chamando ali o...
mecânico e já volto, beleza? Então, quando for de noite eu volto, beleza? Então, já volto. Então, galera, voltando aqui, mano, já arrumei ali o paredão, já, mano, tá funcionando tudo bonitinho. Acabei ligando ele pra mim tá escutando a música até chegar lá, né, galera? Então, bora, vamos que vamos. Já tá quase escurecendo, mano, já é 8 horas da noite já, velho. Tá escurecendo agora porque tá no horário de verão, né, galera? Mas vamos que vamos, né, mano? O cara disse que, acho que ele participa de campeonato de som, né, galera? Ele tava precisando regular também e arrumar, porque ele tinha parado de pegar, velho. Estamos escutando o Cross aí, né, galera? O link da música vai estar na descrição, talvez, ou vai estar aparecendo no card aí, beleza? Guardar o sinalzinho aqui. Tá bem top, galera. Agora o paredão, mano. O paredão tá show. Ih, caralho, tô dando é ré, velho. Deixei a ré engatada, porque esse carro aqui é automático, né, galera? Ali, o caminho dele é automático. Aí eu deixei a ré engatada, passei na amarela. Não quero nem ver pra cá. Mano, se eu aumentar no último, galera, acho que estronta aqui, velho. Porque tá top esse paredão. Top mesmo. Chegando ali, eu vou fazer uma burladinha. Vou por ali, ó. Vou pela rua, não. Aê. Então, galera, se você estiver gostando do vídeo, deixa aquele like pra apoiar a série, beleza, galera? Começou a nova série aí no canal, que é GTA San Andreas Multiplayer, né, galera? Tô jogando no Samp agora, espero que vocês gostem, beleza? Dá uma passadinha lá na série porque tá bem bacana, beleza? Mano, esse farol tem um farol queimado aqui no carro do meu pai. Ih, velho, virou ali. Quase não passou, velho. Pensei que ia passar de boa, tava olhando ali. Vou chamar o cara ali, galera. Deixar esse paredão reto, senão é de tomba, velho. Eu tinha deixado o freio de mão solto e ele começou a tombar, velho. Aí, galera. Ah, deu uma baixadinha nele, mas ó. Top mesmo, né, mano? Top. Então, galera, se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Você que é no canal, se inscreve no canal. Lembrando, né, galera? Vídeo todos os dias, 1 a 3 horas da tarde e outro 8 horas da noite, beleza, galera? Então, se for o vídeo, se você gostou, já